E no Insights e Soluções desta sexta-feira, falaremos sobre criatividade e inovação no mundo organizacional e como usar a tecnologia para validação de ideias e gerar transformação. Quem estará conosco será a Edly Coach, facilitadora da metodologia Lego Serious Play e fundadora da empresa Orion Nova, Carla Mendes. Até sexta, conectados! Espero vocês!